Querem brincar já? Não pode comer não, pode pegar não. Vai pegar meu chinelo novo, não, amor. Ela assustou. Para. Olha o pé da larinha aí, ó, amor. Solta esse cara.
Larinha, 20 minutos e nem um golzinho, Larinha. Esse trem tá difícil, Larinha. E eu tô ficando nervoso. E eu, quando a Zé sacaço minha dose. E eu tô chegando aí. Para! Você não vai deixar eu te dar um abraço hoje, não? Ah, eu vou chorar. Aí, eu cor 2 Adora aí, ó. 2 Adora aí. Oiê, Ai. dá um abraço aqui.
Dá um cartãozinho no Emerson aí pra ele ficar esperto. Ei! Mandou na brasa? Manda na brasa. Vai lá.